Sejam todos bem-vindos a mais um Bônus Ogro com Terraria. Hoje eu estarei realmente comentando a Pantera, pelo menos é o plano, e pegando o Leaf Fruit. E ficando bugado. Eu só espero que a voz esteja boa, que hoje o computador não ligou, tive que fazer a gambiarra, e aí não deu pra testar o áudio porque não tinha ninguém on. Então pá. Eu sei que tá funcionando o áudio, só não sei se tá bom. Eu espero que esteja bom. Na teoria deve estar bom, né? Na teoria. No inventário, não lembro. Viu que você deixou alguma coisa aqui? Não lembro. Ah tá, sei lá que deixa. Finalzinho eu vou colocar as lápis lá. Ok, tá. Beleza. Se bem que podia ir agora, porque quanto mais tempo passar, mais Leaf Fruit, mais Plantera Bulbs e tal. Se bem que eu vi que tinha um Plantera Bulbs aqui quando eu tava vendo as coisas. Nem sei se vai estar lá mais ainda, porque pode ter corrompido. Aqui. Na divisa, quase corrompendo. É, eu acho que eu vou nele lá. Duro vai ter que voltar todo esse caminho, vai. Cadê? Volta aqui também? Não sei. Ah, não sei. Esse item de concha você pega no deserto. Baús do deserto. Ou caixas de pesca do deserto. Se bem que a caixa do deserto agora tá chamando caixa do oásis, né? Mas... é só detalhe. Tô com asa. Tô com asa. Vai saber, né? É bom olhar. Eu gosto de olhar. Eu meto os corros no show e mudo. E aí? Salve Michael Cruz. Hoje eu acertei seu nome. Foi mal. Ontem eu tava tendo um problema de burrice minha. Tipo, tava vendo um negócio errado. Tô entrando por aqui porque tem um bugo logo na divisa aqui. Se corromper, ele vai. Eu vou perder esse bugo. É. Claro que eu acho que ela vai ficar em rage assim que eu meter a picareta na. Lá, mas é. Tá dando umas legadas de leve aqui. Espero que se pare, tipo, de verdade. Ai. Taruga maldita. Vai ficar taruga bendita, né? Tá. Eu podia olhar e tal. Ela deve vir do lado. Daqui, né? Deveria, pelo menos. Vamos ver. Vamos andar um pouco mais. Que ela tá numa área onde ela fica em rede. Então, né? Então... calmamente. Calma. Novamente, se ela estiver dentro do bloco, ela dá um tiro. Mesmo que o tiro dela passe o bloco. Olha só, tá aqui. Opa, ali. Nem vou acertar. Outra vez que eu sabia que ia estar aqui? Não sabia. Tá seguro. Vai, vamos fazer. Túnel 23 da abelha. Ah, ok. Isso aqui foi o túnel que eu fiz pra dividir a. Dividir não, salvar aqui, ó. No início ela vai dar pouco dano para a parte do taruga e todos os acessórios que eu estou usando de defesa. Aqui. Todos estão com defesa. Outra dica que eu sempre dou é a do pause. O pause é muito útil, é útil pra caramba. Você pode mostrar as coisas enquanto você, né? O jogo não fica te perseguindo. Opa, pera, mensagem. Pra ler também é muito bom também. Ah, eu jogo o Terraria Mobile. Muito bom o Terraria Mobile. Eu queria jogar, mas não tem celular. Pelo menos que vai. É, eles podiam aumentar o tamanho da praia. Isso vai me ferrar muito quando eu chegar no tio peixe lá. Eu queria enfrentar com um cavalo e eu acho que ele não vai rolar. Eu acho.
novamente, eu fico às vezes piscando por causa do set. Do set não. Do cérebro, tô errado. Então não pode aparecer a medusa aqui. E eu fico no mundo grande, meu PC tá falando, chorando comigo aqui, falando, Dimitri, por que Dimitri? Você quer me matar, Dimitri? Opa, tá me errado. Eu queria muito meter o pé e sair de voar, mas se eu fizer isso vai demorar. Eu vou perder ela, na verdade. É, bem. Não, já tá com mirim nela aí, tá, né? Só pra falar que bati mirim. Ok. Eu podia rodar ela aqui, onde eu tava, e depois correr pra ela aleatoriamente. Um pouquinho na arena, né? Todo um trabalho pra fazer arena, tem os minérios aqui legal, né? Valeu, minério, que deixei pra trás, parabéns pra mim. Ai ai ai. E também por isso que eu gosto de fazer arena, tipo ali, eu enganchei. Se bem que eu enganchei porque o burro deixou alguns minérios pra trás, né? Mas. Tem que fazer uma melhoria nesses túneis que eu tô fazendo aqui, tá? Cadê? Eu só achei uns dois, né? Droga. Ok. Top que eu tenho. Ops. Cadê a entrada dela? É escuro. Eu deixei escuro. Parabéns pra mim. Não era isso que eu queria, eu fiquei trancado. Por que tá escuro? Não sei. Tô morrendo aqui. De verdade, porque eu sou estúpido, né? Eu não queria quebrar o caminho, você é meio burro. Vou fazer o caminho, não vou não. É. Ah, droga, hein? Suspeito que não tem caminho para lá, eu vou ter que dar um rolê nela aqui. Draco não tem velocidade, idiota. O bom é que no início, se ela não encostar em mim, ela me dá pouquíssimo dano, tá? Vou dar uma corrida. Não, fica sem água, sem água. Lugar desgraçado, ó. Sai daqui do meu caminho. Eu tô longe e tô perto. O suficiente pra eu conseguir tirar ela pro lado. Outro bulbo. Vai ser aqui. Droga. Ah, mas que droga. Aqui tem caminho. Como não lutar contra a Plantera, parte, sei lá, dois, até dois, né, dois. Granito, né? Ah, sim, ela fica em rede fora do drone, que legal, né? Felizão essa decisão de efeito. Ah, cara. Tô quase desistindo aqui desse bulbo. Por que eu fui no bulbo mais longe também? Eu também fui no bulbo também, né? A palavra que estou procurando aqui é bulbo, né? Tá, não tem caminho aqui. Uma nova poção. Tá puto, achei o tempo da alma. Tá. Tô perto da minha arena. Ou não. Sei lá, tô. Sei lá. Já não sei mais. Tá bom, tá aqui? Não, não. Pior que eu bati nela com a picareta, tem hora pra com jogo. Ah, bota a tocha. É, deu ruim. Deu muito ruim. Ah, tá, desisto. Que droga. Eu falei, não, se tem um caminho ali, eu já fiz o caminho. Não fiz foi nada. Nossa, que graça. Ah, tchau, Plantera. Não gosto. Tudo errado. E aí? Será que vão aumentar? Não sei. Disseram que ia aumentar, não senti nenhuma diferença. Sei que eles botaram um bioma novo. Que nesse mapa. É, vê isso. Que era tipo esse buraco aqui pra cá, que você desce. Aqui tinha um baú, só que, né? Vou ter que usar pra completar aqui, velho. É. Errei.
Nossa, não consegui juntar nada aqui. Droga. Eu tinha um bubo lá, era melhor eu ter perdido aquele bubo, de verdade. Como é que eu achei três desses? Era parte do copo também. Então. Eu jurava que tinha um caminho lá, tipo. Eu até tinha, só não consegui achar que era desgraça. Também não botei um tocha também. Lá, ah, tá, tinha uma parede. Eu tinha que descer pela água, talvez. É, pela água. Nossa, enfim. Então, eu não testei. Devido ao aumento de dano, eu acredito que não dê, não. E deixa eu ler aqui, calma aí, um segundo. Caio Iron Silva, obrigado por curtir. Um bom nome, olha só. Eu uso um homem de ferro, talvez? E aí, Augusto Martins, sabe? Tem, olha só. Eu sei que tem um bugo aqui. Tem que matar pelo menos uma e tal. Não, vou matar uma porção, mas eu quero matar pelo menos uma. Isso aqui é muito mais prático. Só não pode vir por baixo. A minha arena tá logo aqui. Ela vai descer onde eu rodo ela aqui, tá? Calma. É, tem que ter um negócio de outra. Aí basicamente essa parte aqui eu só faço lutando, rodando ela aqui. É ruim aqui, meu mouse, você só tá muito bom, né? Muito bom pra caramba. O todo não sai. Tem a altura exata também. Tá lá fazendo certo. Né? A mira é incrível. Um incrível estudo. Mas funciona bem. Eu devia ter feito mais aberto. Eu sabia que eu podia ter cortado agora. Porque agora a água que estava ali não vai estar mais lá. Tapei ela, já saí do jogo e voltei. Tô errando tudo, já. Uma arma automática ia facilitar minha vida. Não tem problema não. Aqui é só não errar o dash. Eu preciso que o meu teclado funcione. Se ele funcionar, é bom. Se não funcionar, eu não consigo dar dash. Essa parte eu realmente recomendo no controle, é muito mais fácil no controle. Só segura o botão e fica dando dois toques, o controle geralmente não falha. Se bem que um teclado de gente, não falharia também, mas o meu não é de gente. É daqueles que você compra assim na loja. Então olha assim, qual que é o teclado mais barato que você tem? É esse aqui. Aham, esse aí, mira. Mira dois. É tipo assim que eu compro. Pronto. Tirando o Terraria e parte adversária, eu jogo tudo no controle. Agora peguei o time. Na verdade, o controle parou de tudo. Depois parou de controlar aqui. Ruim também é que a poção no teclado padrão é o H. É horrível a poção. Longe aberto. Tá testando. A dor desse aqui dá mais dano. Eu sei disso. Eu nem sei lá. A metralhadora é. Não sei. Doi de sangue! Tá, eu botei vela da paz. Para essas eventuais zicagens. Um atropelou nela, tudo bem. Se eu pegar um. Eu tenho que tomar o hit que dá menos dano. Pra pegar o buff. Quando eu esquivo no ataque. Pera. Parece que tem um pause. Cadê? Caio Iron Silva, obrigado por compartilhar. Sim, você fortalece o Link. Tomei dano. Vou matar essa aqui no teclado e depois no controle. No controle, a primeira parte é muito melhor. Falei por causa do meu. Cagado. É muito mais com
Ah, tem que botar umas águas ali também. Erra tudo agora. Agora deu uma desandada no final. Muda não, teclado. Funciona comigo aí, vai. Ainda falta pra caramba, né? Desandou muito agora. Não! Toda vez que falha eu sofro aqui. Tô com um ataque na orelha. Não! Isso aqui é tapado ali, de verdade. Tá 12 a posição. Tá muito pra incorporar. Não, aí deu ruim. Não deu ruim. Sei lá se deu ruim. Lá. Então? Tô usando a de 100, né? Sei lá. Acho que eu tô usando a de 100, né? Não. Ué. Eu vi 100 subindo ali, mas beleza. Ah, não, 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 não. Tem que correr aqui um pouco. Bola desgraçada. Tem que botar água ali embaixo. Enfim. Tudo do mapa que eu não enxergo ela. Eu tapei ali pra ver se ela descia certinho. Dessa vez. Ah, subiu. Ah, desgraça de arena. Ah, eu tô tapado mais aqui pra descer em linha reta. Não. Ah, ver. Ah, um lift. Peguei outro que eu nem vi. Sei que tem outro bull por aqui. Ah, não, aqui eu não, cara. Não, não. Aqui tem outro lift ali em cima. Outro arqueiro. Tem. Tira esse aqui. Calma. Olha o buff do meu lá em cima. Ah, mas que droga, né? Outro arqueiro, cara. Arqueiro sniper? Pô. Eu tô ali, tá. Ok, droga. Eu vou no controle mesmo. Na real, a dica pro controle é a melhor que tem mesmo. Eu poderia ter chegado mais perto. Eu tô com a armadura. Eu sou besta, né? Não sei se eu sou besta, sei lá. Tem um amigo que me chama de besta. Mas enfim, é. Eu tô com a armadura de tartaruga. Tipo. Beleza. Eu vou com essa aqui. Fazer o outro jeito que eu acho que é melhor mesmo que esse aqui. Botar o controle aqui. Se o meu mouse, o meu teclado fosse bom, eu teria fazido. Feito a luta assim, fazia ela. Fora que aqui ainda tem a vantagem que eu travo a mira e. Tá entrando o bicho ali? Tá entrando o bicho ali. Que legal, né? Lua de sangue é um negócio assim que deixa a minha vida feliz. Dá uma cabeçada nela. Ela morra. Ai, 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 ai. Agora, nossa, isso é muito mais de boa. Tem coração ali com outra coisa. PC, aguenta, PC. E basicamente você fica rodando aqui, até fica em silêncio, mano. Mas não precisa. Eu queria só pensar, eu tô bem, né? Concordar. Mas então, é só rodar aqui. Que é sucesso. Se eu tivesse aberto ali também aqui do lado, seria melhor. E, né, eu não seria tomando de vez em quando um ping por causa do que ela joga pra cima. Mas. E ping, não, a pingagem do tiro dela, desse tiro aí. Pra voltar a minha orelha, eu acho.
atropelei o pé dela. Valeu. Vou atacar mais uma vez. Só queria que ela descesse em linha reta aqui, só isso. Basicamente essa é a estratégia. Agora que ela não fugiu, na verdade é porque eu desci em linha reta junto com ela. Então eu passei só voado, caído. Também não expliquei muito a arena, né? Nem a Blue Moon não tá ajudando também. Enfim. Não. Você aguenta aí. Começa a jogar os esporos, só que como, né, tô alinhado com ela. Ela parte pra cima, burro, porque senão ela vai me pegar. É. Explora. E. Sobe, sobe. Sobe, tio, sobe. Ok, e esse aqui é a estratégia, basicamente. Agora que ela não fugiu, né, eu tive paciência, não foi indo demais no início. Calma. Calma. De vez em quando ela faz essas desgraceiras aí. Tinha que tapar o meio, na real, tá muito aberto ainda. Tem uma tapada em off, talvez dá uma melhorada, mas ainda tá muito aberto, ela fica pingando lá de fora. Basicamente a planteira prefere seguir o caminho e tem que caminho. Então para de bugar, já vou. Tapa rápido. Ok. Aí eu uso o analógico pra mirar, se necessário. Tirar esses projetos que ela tá tirando de mim. Bora, maldito. Às vezes ela dá uma bugada e sacaneia também, né? Tem muito bloco ali, tem que tirar aqueles blocos. Pronto. Olha, ele dá tapão na orelha. Tá vendo? Aqui deu certo. Ela desceu rápido. Daí ela entrou ali. Se não tivesse ali, ela não ia entrar ali. Tá, vou ter que tirar ali também, pronto. Mas é de... teoricamente de boa, assim. Esse era o plano, tipo. Deixa eu ver agora que foi escrito que tava no meu outro. Eu tô com a armadura de Garruga. Eu sumi que esse comentário eu acho antigo, não é, beleza. É... tá. Peguei mais dois Leaf Fruit que eu nem vi. Beleza. Peguei, tá. Ok, mais uma tartaruga, nossa, mais uma plantela morta, eu sei que tem mais algum bulbo por aqui. Acho que era na própria areia, ai. Ah, o pet, a montaria também dá uma atropelada nela. Então, eu também trouxe a construção porque eu... ué, outro. Porque eu queria enfrentar... ah, porque... ah, hoje não, lembrei. Eu queria enfrentar... nossa, enfrentar é triste. Eu queria enfrentar a tartaruga... putz, a plantela. Na... com montaria. É por isso que eu fiz toda essa minha construção. O teto devia ser um pouco mais alto, né? Um túnel maior, no caso. Eu devia tacar água lá no início. Dizem que para o kick dos esporos. Eu nunca testei isso aí porque eu nunca usei, né? Deve dar alta a luz, parece. Olha só, olha só. Aí sim. Esse também é um dos motivos de eu estar panguando aqui. Eu queria pegar esta chave. Aí, jogo. Aí você é humilde. Jogo humilde. Agora tem que achar outro bugo. Mais uma enquanto eu procuro Leaf Fruit. Leaf Fruit, né? Tem outra ali. Também a arena foi boa, eu fiz assim pra não ter que ficar muito correndo pela floresta e tal.
Ela já dá aquela ajuda. Tem que botar a metralhadora. Um tiro e tô vendo uma tartaruga. Que legal, né? Formação tartaruga e tiro. Então. Será que esse vai ser o tiro que a gente vai trazer o capacete? Capacete puro pra falar. Falou, morre. Flow. É. Ok. Armadura de tartaruga. Tá? Duas vezes o dano quando você apanha. É muito útil no Master. Muito. É claro que você pode se matar fazendo o que eu fiz ali, mas... Com a bandeira... Porque o dano que ela reflete é o dano que você tomaria integral, não o dano que você tomou. Se você tiver com a armadura de tartaruga e a bandeira que dobra a armadura, você vai tomar, tipo, pouquíssimo dano e a criatura vai tomar um dano gigantesco. Pode você dar um pulo e dar um abraço nela. Eu acho que vale a pena ter esse bicho aqui que é pentido, né? Vai 3 blocos. Ok, cadê o bloco? Vou te marcar. Vamos lá aqui. Dá pra procurar também os bugs pelo mapa, mas eu tô dando uma rodada aqui. Atento agora dessa vez, só pra ver se tem por aqui. Eu sei que eles spawnem também durante minhas andanças. Que tinha alguns próximos à arena aí, cadê? Você passou por 2 ou 3 frutos? Eu passei por 2 ou 3 frutos. Ah. Aliás, não na minha vinda lá de longe, porque lá eu sei que eu passei por 2 ou 3 frutos. Aqui eu realmente não vi. Ah, mas que droga, eu sou um pouco cego, né? Ou é fruto de coração? Tem que lembrar que eu tô colocando coração aqui, tipo, não é, isso não é fruto não. Eu sou meio... Não tô vendo, gente. Parabéns pra mim. Ah, um aqui tem aqui. Esses corações eu não tô, tipo, muito atento a eles, porque... Só de você ficar rodando o mapa, você já acha já eles. Eu botei aqui só pra dar uma facilitada e tal. Nessas cavernas que eu nem tô olhando direito. Eu tô procurando mesmo o bugo da plantera e tal. Safada. Ou não? Eu não vou limpar, não. Cadê? Buguei. Enfim, tá. Eu posso olhar o mapa, só que eu vou fazer isso do lugar mais seguro que eu tenho. Qual que é o lugar mais seguro que eu tenho? É a minha residência, mas no caso, o segundo lugar mais seguro que eu tenho aqui é onde está todas as bandeiras. Eu coloquei aqui, tipo, aqui no parede. Que aparece no mapa. O ruim é que o mapa é grande. Tá, eu sei que tem bulbo para... Ah, tá. É rosa, né? O ruim é que o meu minério também é oricalco, eu tenho que tirar o oricalco. Você também que pra cá... Consigo maldito, quase se matou batendo em mim. Eu sei que tinha um quando eu tava correndo pra cá, eu vi um por aqui. Acho que eu vou atrás dele ver se eu acho algum outro tipo pelo caminho. Pô, spawnou pela parte aqui, né, pessoal? Sei lá o que, spawnou pela parte. Enfim. Vou voltar por lá até pra aproveitar e abrir aquele caminho de água que eu fiquei perdido. Então. Parabéns pra mim. Eu sei que fica por quadrante espalhado as coisas aqui. Ok. Faltam 3 Leaf Fruit, então, né, minha andança por aqui vai ser bem curta, tipo. Ou não, né? Bastante. Os últimos 3 estão encantados, eu não acho. Taruga. Eu sei que também spawna com o tempo, então os lugares que eu já olhei podem aparecer lá, do lado da arena. Deixei vários lugares abertos pra que spawnasse lá, ó, coração. Aí que acontece. Saudade. Ah, tô tomando debuff. E aí, Rodrigo? Obrigado por curtir, Rodrigo. Pra quem não sabe, Las Noites faz live às 5 horas de jogos aleatórios, incluindo Terraria. Vou tirar essa armadilha daqui. Não, não é assim que tira. É o contrário.
fazer. Eu acho que eu vou usar a dica que eu dei há mais tempo pro Rodrigo. Que é, cadê? Ele não faz, não, né? Vou usar aqui porque tá um pouco escuro. Então, né? Usa isso aqui, pronto, aí ilumina. Aí. Tem que lembrar que quando eu tirei o capacete eu perco o counter. Eu ainda vou colocando aí na shot aleatória aqui. E um pouco de armadura também. Uns 20 de armadura. Ó, a pedra. Olha só, a pedra. Saio. Vou quebrar aqui. Aqui. Posso quebrar a pedra aqui. É? Ah tá, acabou o automático, botou. Eu não sei se fez isso na real. Beleza, é bom que tá escuro, a porta no escuro ajuda. Tem um mímico, né? É, um mímico, óbvio. Tem um yoyo aqui? Eu deveria ter, pelo menos. Deixa eu ver. Mas tá, como é que tá o yoyo? Quanto esses bichos aqui tem bandeira? É, o yoyo é forte. Queria matar a bandeira com ele. Quem sabe? Podia ter matado a segunda com ele, se o jogo não tivesse controlado e a outra fugido, mas... Tá... Isso aqui é extremamente covarde, mas funciona, olha só a capa, eu queria essa capa, por isso. Não, eu fui em cima do tiro. Maldita. Entendi. Tem 50 gold aqui. Lá. Uou, uou. Tá, tá. Eu ia morrer se eu tivesse tomado aquilo ali. Melhor voltar pra minha armadura mesmo. Senão eu vou ficar tomando os danos do bilhão aqui. Eu já botei isso. Tá, ok. Jogar o bicho pra longe não é uma ideia boa. Assim como não jogar com o pet. Vou fazer a suvaca aqui. Usar aqui. De... Meu jogo tá chorando muito. Eita, Ruga, agora você pode vir. A tartaruga dá uns. Sei lá, eu acho que uns 300 de dano. Se bem que é porque todo ataque que eu tomo, eu dou azar e dá crítico. Então eu não tenho certeza, mas deve dar por aí uns 300 de dano. Às vezes quando eu ligo, mas caiu o livro. Não adianta ficar rodando aqui. Caminho. Manda luz. Manda luz. Olha lá. Nossa, que aranha. Eu sempre engancho nesse troço. Então, é bom atirar nela antes de se aproximar, porque isso inibe que ela te ataque. Pulei, já comi um peixe na orelha. Foi uma sensação muito legal. Dá uns 150. Mano. Nossa, a armadura tá vermelha. Assim, esse item que eu tô usando pra cortar as coisas, você faz com todas as ferramentas que vende da mecânica e o cortador de fios. Mais esse, aí depois você vai fazer uma outra ferramenta intermediária. Aí você mistura com a lente lá, ela vende. E com 60 fios você faz esse plano aqui, né, pra colocar e tirar blocos muito de boa. Fios, não é bloco, é fios. Bloco pode ser, mas não, bloco é um bloco de fios. Eu não sei. Vamos saber. Deixa eu ver, calma. Obrigado por curtir, Danilo, nossa. Olha aí, eu tenho que olhar pelo alt tag, senão buga aqui, porque eu fico bugado. Tá. Deixa eu ver como é que vai, não. Ok. Tem que interligar. Que mímico, né? Não. É claro que eu poderia olhar aqui, ó. Aqui mostra que tem criatura rara. Eu olho ali, eu não olho. Tá aí. Não quero nada ali. Não quero lotar meu inventário mais que já tá lotado. Você é mímico. Você é mímico. Não é. Ah, isso aqui eu quero, hein? Isso aqui é qualidade. Eu só não sei se tem um outro craft pra fazer aqui.
Olha só, você não tinha. Achei a bug. E tem uma luz específica rosada assim, né? Pá. Antes de eu correr. Olha só, dois só. Não sei se eu tenho elas, eu vou pegar. Ah, ok, tá. Deixa eu olhar o mapa. Eu preciso descer. Pá, eu posso até descer pra lá. Não, não posso não. Pra cá, tem outro bulbo aqui. É. Eu vou aproveitar essa velocidade da. Aliás, alegria da natureza. Então, aqui. O Shao Chaisou, que também pega no deserto, no jogo do deserto. Vou botar ele no lugar do escudo, por enquanto. Deixa até o escudo aqui pra eu não esquecer. Isso aqui, solta. Eu pego com o outro. Pode deixar o porquinho só como itens importantes, se assim, colocando luz, né? Aconteceu o correndo da plantera no escuro. Queria acontecer. Ah. Aí não, queria fazer um túnel reto. Não vai rolar. Eu queria que o automático. O quebrar automático não fosse burro. Pau nele, Pet! Confio no seu poder, Pet! Vai, Pet! Vai, Pet! Pô, aí não, né? Você podia estar segurando a tartaruga, né? Você ficou olhando aí a tartaruga me bater, cara. Você é um olho, mas tá errado. Tá bem um olho. Você viu que. É, você pode cair pela roda pra lá. Escrevendo. Sim, sim. É, eu deixo elas realmente assim. Na verdade, ela vem com padrão. O não padrão é você desligar elas aqui, ó. Aí você não vai ver. É bom quando você tá enfrentando um chefe numa arena sua que o caminho todo você conhece. E não tem por que você deixar. Né? Que você vai se. Ficar vendo o fio, sei lá, frescura, é realmente muito frescura. Você pode ligar. Eu me conheço, eu posso cair aqui. Vou tapar aqui. Eu não vou mexer com o peixe porque ele tá quieto ali. Deixa ele lá quieto. Não mexer com quem tá quieto. Errou! Tá. Cadê o outro bulbo? Isso aqui não pode ter. Eu queria olhar o mapa, mas. Vou olhar o mapa daqui. Ok, o outro bulbo tava. Não faço ideia. Tá aqui, tá. Então se eu só quebrar essa parede aqui, eu já vou estar de próximo aí. Outro mímico! Fio! Eu não te quero mais não, cara. E ele não toma lock, então eu tô ficando de novo. É uma troca mais precisa? Uma situação dessa aqui que não tem reta. Esse item é muito. Pena que não tem como botar isso aqui no mapa, tipo. Ia ser muito útil. Eu tô usando um item que aumenta 20% do meu crítico quando eu tomo um hit e esquivo. Então se eu tivesse um troço que dá 1 de dano no mapa, eu posso botar as armadilhas. Na real. Eles vão dar 1 de dano com a armadura que eu estou aqui. Não tá dúvida. E aí eu ia procar o efeito, é que nem eu fazia antigamente com o set lá da defesa. Eu botava uns espinhos, ficava em cima do espinho e as torretas ficavam malucas lá. Tipo, ah, tão batendo nele, porrada em todo mundo. E eu lá em cima do espinho tomando 1 de dano. O ruim é que agora eles mudaram, né? Não dá mais pra fazer a arena perfeita assim. Botar um bloquinho e tipo, haha, são invulneráveis. E os monstros agora têm prioridade em cima do espírito. Vai tomar o dano do monstro e do espírito. Slime ainda funciona, mas eles aumentaram o dano da slime, padrão. Você entra nessa. Fico! Filho da mãe, quase eu morri. Correção, eu quase morri. Não, quase morri. Ah, cara. Tem um pouco de abelha ali, nossa. Tem um pouco de bicho aqui também, não. Pera aí. Ele vai me acertar um ou dois hits, mas você é diante do cidade que eu tô, então você vai me dar um pouco de dano e vai morrer. Tá. Deixa eu só ter certeza. Ok. Pá, por aqui, eu vou vir descer aqui. Por aqui tem outro bulbo, tem uma parede aqui, eu quebro ela. Ah, tá, eu vou ter de lado. Consigo um negócio mais. Ah, mas aí você veio do lado errado. Aí você é uma Kenga, mas tudo bem. Não, não veio. Hã? Ah não, pera, eu tô. Não, nossa. Eu confundi esse bicho com o Pantera, tudo bem. Tudo errado, eu tô todo errado. Olha o café, é isso. Eu não posso ir muito longe, senão ela some, tá? Cadê? Oi, Pantera, depois? Falou. Quero.
Ela não me atira se eu estiver, tipo, atrás do bloco. Embora o projétil dela agora passe o bloco, né? No mastro. Né, já. Nossa, não sei. Vantagem de estar com o jogo pausado é essa. Eu não sei onde tá minha mente, né? Eu espero que não tenha jogado lá no chão. Eu entrei errado, né? Eu entrei errado. Vou deixar todo mundo mesmo. Tá, ai. Vamos logo. O ruim é que eu não posso correr, que eu já despawnei umas 3 vezes já. Correndo dela muito rápido. Deixa eu ir na arena, né? Mas. Beleza. Aqui eu já posso ir pra cá. Peguei o buff, mas, né? Vou longe. Agora eu desço. Fase da armadura no início, ela vai me dar quase dano nenhum. Muito útil. Eu só não posso correr muito, senão ela some e eu vou ficar muito curto. Mas fora isso, eu de boa. Ela fica me atacando, eu vou falar, não ligo. Não vou bater nela pra não ficar na. Atirar projetos mais fortes. Até eu chegar aqui. Aí, chegando aqui, eu ainda vou ser mais babaca. Eu vou ir pro controle. E com o controle eu posso travar ela. E aí eu posso segurar a metralhadora e fazer isso aqui. Essa é da... Ah, pera. Isso aqui não, né? Eu tô sem o escudo. Ok, tá. Voltando ao meu plano, eu posso fazer isso aqui. Mas aí destravou pelo menos. Também podia desligar o mapa. E é assim que você mata a Plantera, a primeira parte. É bem de boa. Só você ficar rodando, pulando e dando dash. Só que o pulo tem que ser alto. Pra dar tempo de resetar o seu dash, enquanto você cai no chão você tem outro dash. Ou no meio do caminho. Você... Ah, às vezes não tem pena não, tem. Fazer também um pouco mais devagar é bom porque você consegue calcular o pé. Empolguei. É claro que dá pra fazer também no teclado, só que você não vai ter a mira automática. E eu já vou usar logo. Pra ter um CD mais rápido. Você não vai ter a mira automática. E eventualmente, se o teclado for bom, não tem problema. Dá pra fazer. Só você não vai ter a mira automática. Falei 50 vezes, desculpa aí. Meu cérebro deu uma bugada aqui no level pra ver se. Tem que tirar aquela parede ali. Tem que tirar aquela parede ali. Eu não tinha tirado antes que tinha água. Eu tinha que relogar, eu não tinha que relogar, tô com o pé na orelha. A única forma dela me acertar aqui é com o pé e com a bolinha que tá pingando lá embaixo. De vez em quando. Como eu tomei 70, eu acho que gritou. Eu tô com uma coisa certa, né? Dando um azar aqui, o nível de azar tá inaceitável. Olha isso. Novamente, se a arena fosse maior, o pé ia estar mais longe. Nossa, cara! Ela não planeja fazer isso, ela só faz. Que droga, usa a poção boa. Tipo, se chama azar incrível. Pra cá. Pausa. Eu venho aqui, cadê? Troca pra cá. Ah não, isso aí que é a treta, tá? Devagar. Espinhos. Não pera. Tá. Agora tem que tomar cuidado com os espinhos. Esses espinhos. Sai, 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 sai. Não, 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 só foi muito, vai sumir. Fora de fora. Vai. Esse mapa tá me atrapalhando de leve, mas tudo bem. Pô, tá, a próxima eu troco o mapa. E agora eu vou seguir o túnel da felicidade e olhar pra tela com qual atenção, porque ela pode soltar uns esporos ainda. Quando ela estiver chegando em mim, eu. Vou pra cima, eu tô perto. Eu tenho que ir um pouco mais rápido. Assim, é muito no início, ela não vai fazer nada. Então, né, tem que esperar a poção, agora eu tô tranquilo. É, só tem que olhar os poros, como eu falei. Eu sempre ignoro os poros, de verdade. É o que eu não fico.
Se eu não tivesse tapar o meio, é melhor, que ela não vai ficar no meio. Ela sempre vai escolher preferir ficar no lugar onde ela tem visão. Aberto, não dentro do bloco. Então tapar o meio é melhor. Eu não tive paciência de fazer isso. Não escolhi um bom lugar para fazer isso. O lugar fechado seria melhor. Não teria tapa nada, só teria, né? No minimapa, ela vai ficar rodando ali que é um imbecil, tá vendo? Ela vai vir que nem a idiota, certo? Eu gosto muito, muito esse negócio é teleguiado, cara. Que graça, hein? Fora o maldito, tá? Quando ela alinha, é mais de boa que o Spora vai sair da boca dela e vai ser automaticamente destruído pela Windshark. Sai, sai. Vem pra cá. Aqui ela vai subir bem rápido. Sai. Talvez um teleporte pra baixo seja mais eficiente, talvez. Deixa eu ver. E tá morto. Talvez não. Só pode ficar na parede, né? Palhaço. Largar o túnel e tapar o meio é mais garantido. Eu também tô pensando que eu queria usar o cavalo. E dois, eu queria fazer isso aqui da forma mais possível de ser fácil do mundo. Tem aqueles, as falhas que eu tô dando aqui, tal, né? Isso aí é culpa minha, não é da arena. Se eu tenho que correr, agora ela vai me atropelar. Porra aí. Ah, eu matei. Agora vem a parte mais difícil, voltar, né? Enfim. Não, zoeira. Tem que botar água ali pra parar de pingar esse negócio aqui. Eu também podia fazer o início da arena em cima e depois descer também. Talvez fosse melhor. Na verdade seria melhor. Seria muito melhor. Porque aí no início não ia ter esse bichinho aqui pra encher o saco. Eu vou lá buscar água. E sei lá, talvez o mercador, caso ele não tenha sumido e eu não tenha visto ainda. Deixa eu ver. Mercador, se eu fosse como tu, eu ficava onde? Eu não sei. Eu acho que ele já foi embora, nem vi. Esqueci de nele. É. Hã? Mas eu não queria que o teleporte pra Pylon. Eu cliquei ali sem querer, tá? Acho que ele já foi embora, eu tô ficando maluco aqui. Durante a luta eu nunca vejo mensagem de ah, chegou, foi embora e tal. Só de ah, outro chefe, Blood Moon, essas coisas. Tá, vamos ver. Deixa eu ver. Opa, mensagens que eu não li porque tava na treta. Tá, isso eu já tinha lido. Então, é uma ideia. Água não serve, não? Tipo, eu ia tentar com água. Eu lembro que o Rodrigo tinha me dado essa dica ontem, só que ele não sabia qual líquido. Aí eu falei, ah, eu vou tentar com água. Então, água não funciona, só mel. É, que droga. Eu ia pegar água aqui, não vou mais. Dependendo da sua resposta. Será que eu voltei que eu vou dar uma espilhagem aqui só pra... Ou não, né? Você não deixou. Pior que como... Eu não lembro se eu peguei outra chave, acho que foi a primeira, talvez. Não, tenho dois, tá? Tenho dois inúteis. Se bem que o que eu quero é do Cryzon, eu não tenho Cryzon, então né, vou ter que fazer lá farms enquanto eu faço um farm de tudo do Cryzon de uma vez. Vou fazer isso mesmo. Quando? Não vou fazer. Tá, tudo bem. Não houve resposta, mas beleza. Vou lá de novo. Estou com asa, estou com asa. Eu podia também tirar a asa, na última parte, a asa e a bota. A bota eu tô girando, mas a asa eu também podia tirar. Pra botar mais dano ou outro item, porque eu vou usar o cavalo. Essa dica aí foi do Danilo, só que eu acho que ele queria com a montaria voador. Ah. Tá, eu posso usar mel na real. Vou levar uns balde. Ai, caraca, agora que eu vi. Caraca, eu tô com a armadura. Tô com a armadura certa. As abelhas são pauditas mesmo, tá? Não é aqui que tem.
Ok, eu não sei como é que faz balde, eu sei que é com ferro, então vou pegar um porrão de ferro aqui. Cadê? Deve ser aqui. Aqui. Usa quantos ferros? Usa 3, tá? Sendo assim? Eu imaginava que era 3, mas não tinha certeza. Não tenho certeza. 8. Pô! Arrasenga, pô! Ah, choque, taca assim. Um segundo eu vou ver, cadê? Rodrigo, last noite, obrigado por fortalecer o link. Isso aí. Ah, tá, tudo bem. Eu tô errando a minha própria frase, mas tudo bem. Tá, então devia ter pego só 99. Tá, um vai ficar na minha cabeça. Não, dá pra usar de elmo, na real. Mas vai sim ficar na cabeça de um elmo. Você falou. Cabeça de balde. Tinha uma música com isso? Talvez, não lembro. Preguiça incrível! Mais preguiça incrível! Não tem uma arena, infelizmente. Tem que descer. Tá bom. Enquanto eu desço aqui, olha se eu tô parado, eu tô parado. Os espinhos. Espinhos foram parados. Opa! Não, eu tava com o espinho na mão. Se bem que. Tomei a tartaruga na orelha. Tem que ler sem cair. Olhando o mapa, não adianta. Tem outro bicho aqui. Oh. Tá, deixa eu ver aqui. Nossa, comentário grande. Estamos em linha de água com. Cidade. Tá, entendi. Sei, eu vou dar camel lá. Porque depois eu tiro de novo. Vou botar sem balde de mel lá e é isso aí. Deixa eu tirar o espírito da minha mão, né? Então, tá. Outra coisa que é bom também, que eu. Antes que eu esqueça. E. Nossa, eu esqueci. Assim que eu falei que. Antes que eu esqueça. Nossa. Ah, deixa eu falar. Esqueci mesmo. Porcaria. Aí lembrei. É tapar sempre os buracos aqui pra não cair bicho na sua cabeça, que nem aconteceu com a tartaruga. Isso, bate nele só pra poder. Tá, tem uma arena pra cá, mas antes eu vou pegar o mel. Eu sei que eu tenho mel pra caramba na própria colmeia, porque né, a arena inicialmente era uma colmeia. Um balde aqui. Não, não era rápido. Ah, peguei com água também, droga. Jogou normal. O legal é que eu botei zero de paz aqui e não botei no paz, né? Ah, o legal assim, outra coisa dessas abelhas. Elas são um kamikaze, elas atacam qualquer um, não é só eu. Então elas podem atacar, por exemplo, elas podem explodir inimigos. Eu já matei inimigos assim, tipo. Tava construindo as coisas, quebrando embaixo, a abelha spawnava pra baixo, tipo. Tinha monstro embaixo e eles ficavam batendo nos monstros, se suicidando lá e isso aí. 99. Não, não vai ter bloco não. Eu acho que eu não trouxe o negócio pra colocar esse bloco. Não. É, automático maledito. Eu quero que tenha mel aqui. Tipo.
Lá na arena eu sei uma outra forma de fazer também. Deixa eu só. Ah, tava boa. Tem um buraco aqui, eu não vi. Ah, tá. Que bom que o meu é lento. Nossa, eu mesmo grudo aqui. Tá. Quero agora que ele não pingue aqui quando eu estiver descendo. Lá em cima não tem problema. Eu já botei a plataforma alto o suficiente pra que não pingue em mim, acho que cai no chão. Acho que estão pingando em mim, acho que batem aqui, aí pinga, tipo... Ela bate aqui, ou aqui, que eu tô dando azar que ela tá comendo exatamente aqui, tá batendo aqui, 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 caindo aqui. Então eu vou só tirar esse lado aqui, que eu já devia ter tirado antes. Eu não tirei porque tinha água aqui. Tipo, na verdade aqui, bem aqui. Onde eu tapei aqui, antes tinha água aqui, agora não tem mais água. Vai lá, Pet. Eu escolho você. Não, mas aí tá jogando zero, não. Tipo, se eu tivesse botado a plataforma em 25, acho que pingo aqui embaixo nunca iriam me acertar. Mas eu coloquei a plataforma em 20, se eu bem me lembro. 20? Não lembro. Então tem a chance ínfima dela me acertar, né? Mas eu tô em cima, né? Nem assim, nossa, tá 25. Ah, então tá certo. Eu botei 30 então, talvez. 7 com 13, é. 30. Talvez 35 então. Ou não, eu não percebi se o que tá me acertando é ela ou os de cima. Tirar a régua pra não dar toque. Tira a régua. Tem, quando tá com pause, tem esse problema. Às vezes, se tá no meio da animação, você não pode tirar ou mexer em nada no inventário. Automático, não sei. A fada é a fada. A abelha eu vou ignorar. Mais água ali. Por que essa parte tá com ela? Não tem esse cacheiro dessa vez. Eu não sei se o nome deles influencia no drop, na real. Eu devia saber disso, mas eu não sei. Infelizmente. Dá pra tirar esse carro daqui? Olha o meu rolê. Tirando aqui, talvez eu coloque de lá, não, vou deixar assim merda. Cadê? É, acho que... Não, eu apertei mapa aqui. Obrigado por ti, Carlitos Dutti. Né? É... Não consigo uma ledeta aqui. Oh, bandeira do Mpedro. Pera, eu ia botar. Deixa pra lá, não foi isso. Deixa pra lá, deixa pra lá. Eu ia botar a bandeira aqui pra deixar a tocha. A bandeira não, a plataforma. Só que isso dá ruim pra mim. Que dane! É. Pronto, agora tem menos chance de pingar na minha cabeça. Ainda tem corda aqui, né? Beleza, agora eu só preciso de um bulbo e tinha um pra cá. E de dois coração. Por que eu tava tirando ali? Maluco. Tartaruga ali, deixa eu pegar um do meu aqui. Aqui eu tenho o molho da bandeira dele que tá ali embaixo. Só vou olhar na arena, porque vai que tem na arena. Tem a chance de ter spawnado aqui. Eu já botei amplo assim.
um lugar aqui pra spawnar ali em cima também. E aí embaixo, em cima. Parece que eu adivinhei que ia vir a patrulha na minha orelha. Pena que o tiro eu não consegui defender, mas. Bem. Tá, eu devia ter ido pro outro lado. É. Também posso ir assim que é melhor. Vi a tartaruga. Não vou acertar ela. É bom quando acontece isso, eles ficarem presos ali dentro. Se eu tapar, eles nunca vão ficar presos ali dentro. Tem as desvantagens e desvantagens de fazer isso. Opa, ali, fute. Falta um. Ou, na verdade, ou não, né? Porque tá tudo indo pro dentro do Void. Cadê o Void? Não, tá certo, acabou. Beleza, então agora só falta eu enfrentar mais uma frontera e aí acaba. Tem que ir atrás de piratas dos jogos, né? Agora tem que abrir os prêmios da plantera, botar lá no stand, fazer um negócio bonitinho, mas isso aí é tudo por frescura, não tem valor de utilidade. Não, por favor. Tá. Eu sei onde tem um, mas tá longe. Maneira, né? Você que tá lá. Foi um negócio. Isso também vai ajudar também. Na real. Falou! Não tem teto aqui, eu esqueci. Aqui também tinha água. Ok. Eu voltar, não vai ter mais água aqui nesse lugar onde eu coloquei. Acho que eu tô com um negócio de construir. Não. Se tivesse, dava pra colocar. É, deixa eu botar um negócio de construir. Só tem que achar. Ah, um pouco. Ele não tá no. Me inventar. Ele basicamente aumenta a distância que eu coloco o bloco. Isso ajuda. Em 3, tá, ok? Exatamente o que eu preciso pra tapar essa água. Da próxima vez que eu voltar aqui, se eu quebrar essa parede, não vai ter mais água. Depois de deslogar. Podia deslogar, voltar, mas como eu disse, meu PC não é dos melhores, senão eu fazia isso agora. Já tirava lá. Se bem que eu não fiz, eu vou tirar ali não, mas não quero água aqui. Ah, tem outra bandeira, tenho essa aqui que é do slime, nem coloquei agora. Tu pode ter alguma bandeira? Não. Tem até um morcego. Se bem que o morcego vai estar morrendo com uma. Tipo, quase com um counter, mas. Isso aqui é certeza que vai morrer com um counter. Tá. Já vou voltar pra cá, isso é muito útil. Não, não vou mentir, não, que esses dois negócios aqui são muito úteis. Tá. Bem. Eu esqueço algo. Lembrei, que bom. Lembrei. Pega esse pra cá, esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. O cúmulo da frescura, mas enfim. Dá uma olhada, se tem um bulbo por perto. Essa porcaria aqui do ouro que atrapalha. Esse aqui que eu lembro. Não tá tão longe, na verdade. Tá. Pegar uma. Dá pra pegar, tem que pegar na corda, mas tudo bem. Se tu clicar com um mouse aqui, você consegue enxergar. Olha só. Último segundo, mas enfim. Tá. Bem que eu acho que devia estar talvez longe. Aberto também aqui. Eu tirei a corda também. Então, eu mentalmente fiz um negócio pra que eu lembrasse que era tirar a corda. Não, na verdade não. Só quebrou ali que eu tava no automático. Pra cima. Ó, outro leaf fruit. Ei. Será que tem algum craft agora com leaf fruit? Não sei. Se cair na água, eles morrem, as abelhas. Beleza, falou! Só não venha do lado. E esse lado também não é muito bom não, mas eu consigo dar o colher nela. Fruit.
melhorar, né? Dá pra enfeitar aqui. Tá onde não? Tá vendo? Não. Tem essas gracinhas de botar o pé na minha cara, das vezes. Eu já posso descer aqui. Já posso mudar para o menino controle. Travar a mira nela aí. Falou. Não. A segunda etapa é mais fácil fazer no controle, né? No mouse. Agora essa parte aqui é muito melhor no controle. É só rodar aqui, tá vendo? Provavelmente. Se eu tiver um teclado bom, que eu não tenho, cada dois toques não é um problema. No meu, às vezes, falha. Então, né? Vou dar o dash cada dois toques. O único que você tem que manter é a altura. Você precisa da altura pra poder dar o dash no ar e ter o CD pra jogar ele no chão de novo ou no meio do ar, pra rodar ela direitinho. Dessa vez eu vou tentar evitar os pés. Vai ser mais fácil, porque dessa vez os pés estão mais longe. É tão longe e não consegue entregar. E as boas. Aí. Bora. Vou puxar o outro pé. Tem uma ordem, ela puxa o pé na ordem, então não posso ficar de olho nisso. E atrasar um pouco o meu pulo. Vai, que maldito. Tá jogando o teatro louco ainda. Ainda não. Talvez dê pra fazer isso aqui sem a boca, mas eu não tô afim de testar, não. Provavelmente deve dar pra fazer isso facilmente com o holandês também. Eu não tenho holandês. Eu divulguei pirata uma vez pra mim ainda. Eu já tenho o arco, já tenho tudo pra lá com os piratas. Só não veio o pirata. Por ordem, o próximo que eu vou fazer vai ser os goblins e os piratas. Talvez os dois. Vou fazer os dois juntos, talvez. Será que eu vou fazer os dois juntos, é certo? Não, foi que ali não é de monte, vem da outra. Então vou acabar fazendo o primeiro goblin e depois os piratas. Então. É. Salvo pelo cérebro. Tem que ir no cérebro na frente. Não. Cadê uma ajudada? Qual é aquela coisa que digam? Meu Deus, como é que me ajudou. Não. Ó. Ah, não posso dar muito no teclado, senão ela some. Desculpa por esse grito aí, mas acontece. Eu sei que você não lembrou e eu não comprei o nome de cada. Tem que lembrar que eu tô jogando no digital, mas o manual tá molhando. Tem que ficar com o controle. Cadê o dinheiro? Ai! Tem que ficar olhando os esporos, que é a dica que eu dei. O que te acerta aqui é os esporos, então tem que olhar os esporos. Eu não olhei os esporos também. Vamos pra cá. Mas não parece desse aqui mais rápido quando eu teleporto. Sempre é só a minha. Ah, não sei. Se bem que não, ali não tem bloco pra lá ficar dentro, porque ela vem rápido. Eu não olhei o esporo de novo. Ah, desligou a analógica, por isso. Pô, que desgraça. Eu queria saber por que isso acontece, o analógico desligar. Eu tenho esse problema desde sempre no meu computador. O analógico simplesmente desliga. E não importa qual que é o controle. Bem que, sei lá, deve ser que eu uso com paralelo, né? Nessa rodada aqui ali, ó. Outra coisa que eu podia estar fazendo aqui para ter um desempenho ainda melhor é dar pause e trocar isso aqui por isso. Eu não vou precisar da bota. Olha só, um bubo ali, olha só. Eu ia matar mais uma, vou matar mais duas. Tem um bubo que spawnou ali. O ruim é que quando eu troco o item, sai a mira automática. O bom é que agora ficou mais fácil de mirar, assim. Tá com a mira. O ruim é que a pantera tá de sacanagem, né? É. Acabou sem mira automática.
Ai. Sai de sacanagem. Low. Agora ela começa a ir bem rápido. Agora. Ela tá entrando ali pra cima, cara. Tem que tirar aqui no meio ali. Tá fazendo a diferença. Desce aqui, sua maldita. Aqui ela desce porque tem teto. Comando pra usar esse no controle certinho, tá? Eu não sei. Ah, olha o demônio. Demônio 2, demônio 2. Isso aqui tá demorando que eu dei um incrível azar de ela ficar toda hora presa. Vai! Passa de mim, não tem problema. Ah, mas ele tá me colocando na minha cara. Falou, vou ver. Beleza. Ok. Cadê o Google que tava pra cá? Aqui. Ah, tá de sacanagem, cara. Bicho nojento. Ai, me deu 10 de dano? Sei lá, acredito aqui, né? Ok. Vamos lá, vamos lá, vamos logo. É, vou passar da bota assim, infelizmente. Muito, muito lerdo essa bota. Queria mais de lote. Queria. Vai, tudo bem. Eu nem li os comentários, foi mal. Eu leio assim que eu matar essa aqui. Eu devia ter sido dessa vez farm. Bem que não foi bem só porque eu perdi a primeira. A primeira ainda fugiu de mim, não adianta. Também que a primeira eu fugi dela e a segunda ela fugiu de mim. Tá assim, não posso justo. E na primeira, pra variar, eu me perdi. Eu não achei o caminho. Aí eu perdi muito tempo e tal, aí eu falei, ah, vou voltar, perdi muita vida e tal. Aí na segunda eu lutei com ela, eu corri demais e ela fugiu. Agora uma dúvida que eu tenho, que se vocês estão ligados, eu sou só azarado, que é exatamente na hora que eu vou descer, a plataforma cai simples. Mas quando eles batem na parede, eles têm um ângulo do tipo, vou escolher a direção do jogador. E vou escolher a direção da física. Quase. Ah. Mas essa parede era melhor ter tirado o cérebro, né? Segurança extra. Vai. Segurança extra. Segurança de sorte e tal, mas é uma segurança extra. Toda vez que ela joga um na parede, ele volta. Parou, tia. Caramba. Tá desviando isso também. Se eu abrisse mais pro lado, seria melhor. Isso aí não ia acontecer. A parede ser usada contra mim.
Não sei. Alguma premonição. Oh droga. Oh droga. Ah, para, pô. Ah. Tirar o mapa. Um, dois. Oi. Se eu soubesse o botão do controle que tira o mal, também seria mais de dois, né? Eu não sei. Então, né? Controle automático. Então, pra facilitar isso aqui, fazer um túnel maior. Pra que, né? Sempre que ela linha comigo, acerte ela, que veja como ela acerta. Bem que aí só vai fazer ser mais rápido a luta. E você vai fazer mais tempo pra ganhar ela, então, né? E aí é de gosto, né? Aqui, quando você teleporta, você corre, porque ela vai dar uma vestida do trovão aqui. E jogar os esporos de forma ladrona ali. Agora eu manualmente estou mirando pro lado para tirar os esporos, que ela vai jogar sempre na subidinha, né? Nojenta. Funciona também, tipo, tenha dedos, muito, mire, também funciona. Né? Agora o manual cuida, ela cospe o negócio. Então, como estou girando a cara dela, vai automaticamente tirar os esporos sem ele me perturbar. É que a arena que eu fiz experimental. Eu fiz mais alto, só que eu nem lembrava que esse negócio. Tá, aí foi sacanagem, né? Não. Cadê ela? Por que ela demora tanto ali, cara? Acho que eu tenho que botar um teleporte, né? O teleporte tava fazendo ela errado. O ruim também é isso aí, a altura da arena tá atrapalhando aqui. Eu posso acertar o esporo antes dele estar na, tipo, muito perto. Na descida, não faz. E essa arena também só não tá mais alta, porque no final dela tem o templo que veio pra, né, ser aquela sorte extra. Senão eu teria colocado mais pro lado. Tem tempo pra lá. Por isso não. Tá. Por isso. Você capaz, hein, o... Ah, nem vi o outro esporte. Eu também tô matando ela aqui sem usar os itens dela, senão seria mais fácil ainda. Ela tem uma espada que é muito útil pra matar ela na primeira etapa. Segunda já não sei. Como é que tu matou ali no... Foi mal. Agora eu tô muito ladrão, de verdade. Para! Usa, né? Porque tem os penteiros com a mídia. Tá, agora eu volto pra cá. Yes, que troca o equipamento. Não. Ah, nem troquei. Tudo bem. Deixa eu voltar agora, deixa o comentário. Vou dar um pause pra não. Sei lá. Cadê? É, mas deu uma diferençazinha, na verdade deu o suficiente, por causa do tamanho do buraco, pra não me acertar os kicks dos espinhos. Eu tenho que ver o nome desse projeto, eu tinha lido e já esqueci. Parabéns, cérebro de peido. Eu tô que nem aqui a Rainha Slime, tipo, peido quando morre, enfim. Tá, agora 6 delas foram mortas. Eu peguei o troféu no primeiro, né? Beleza, ótimo pra mim. Agora a parte Soul, Fishing Soul. Pronto. Aí só que o resto eu vendo, né? Eu ainda tô com o inventário cagado, infelizmente. Eu acho que eu não vou pegar a guitarra dela, eu acho. Eu não peguei também o patch, pelo que eu tô vendo aqui. Ou peguei, eu não sei. Sei lá, acho que eu não peguei não. Eu poderia que ficar continuando matando ela pra vir o patch, então. Vou esperar dar uma resetada lá e toda vez que eu tiver nada pra fazer eu vou lá. Cadê? Ah tá, os minérios ficam aqui. Vai pra cá. Por enquanto, eu vou botar isso aqui. Eu vou voltar pra cá. Isso aqui eu vou vender. Esse fruit faz alguma coisa aqui? Ilumine a minha mente. Não, não faz. Então é vendido.
E aí, cara, me deu um imposto? Loja. Alô? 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 Coração, quero. Falou. Não vai dar dinheiro, mas vai sair do inventário também. Falou. Só tem use. Outra. Ah, eu tinha deixado a sala pra fazer asa. Tá? Vou pegar uma depois. Deixa eu subir pra cá. Um pra cá. Passar uma saída aqui. Subir pra cá. As velas já podia ter guardado, mas eu esqueci. Tá. Esse bloco eu não sei porque que não guardar. Realmente não sei porque que não guardar. Era pra ter guardado. Beleza. Lagzinho de leves. Os bulbos gerando no mapa, deve ser isso. Ah, vou abrir. Não dá pra abrir assim. É. Alguma coisa no chão? Não. Peguei o mal. Peguei essa arma aqui. Peguei o gancho. Peguei um monte de máscara. Ah, nossa, ficou foda. O patch que eu queria, o patch que vem antigo. Não peguei o patch novo, peguei a guitarra. Olha só. Olha só. Okay. E as chaves e. Primeiro, eu não vou usar esse fósforo não, mas ele é muito bom pra quem gosta de ficar e ficar passivamente. Vou guardar apenas dois deles. Qual que é o menos pior? Tanto faz, vou vender esse aqui que dá mais dinheiro. Cadê? Pá, esse aqui é melhor. Eu acho que até tá no máximo. Aqui. Ficou faltando uma das armas também. Ah, veio. Meu item mais raro. Pelo menos só aqui, tá? Beleza, agora eu vou lá guardar as coisas. Eu podia matar a Plantera com o item da Plantera e. O quê? Então, né? É, eles ficam enchendo o saco, realmente. Fora que eles aumentam o preço das coisas. E, né? Aí não é legal, né? Aumenta, tipo, muito. E também tu vende as coisas mais barato. Tipo, eles eram pra estar todos aqui. Tipo, só tá aqui os pequenininhos. Que meio que tanto faz. Eu fiz teleporte em todos os lugares pra fazer o Spyron também. Em todos os Spyrons. Espalhado por aí. Fora o que tem que ter 100% do mapa. Isso me faz lembrar. Eu já tenho 60% dos monstros do tia. Não. Não tô. Não, mude. Olha só! Ela veio de um patch da Frontera, legal. Uma montaria talvez, não sei. Deve ser patch. Ok, tudo bem. Não tá aqui o que eu quero. Eu quero um negócio que é tipo um carrinho que também é furadeira e é da hora. Não tá aqui. Mas agora eu aposento o olho. Cadê? O olho vai ser aposentado. Nem mudei o status dele. Vou usar os pigmeus. Os pigmeus são legais. Porque. Se bem que eu tô guardando os pets juntos. Quero ver se eu pego todos. No momento Pokémon, temos que pegar. Então. Beleza. Pigmeu a sua vez. Essa aqui tem um dano alto. Será que ela solta quando eu tô segurando? Olha só, solta, tem um projeto escrito aqui. Ó, aí. Aí, gostei, hein? Gostei. Metade do dano? Metade de cento e. Quanto? Para, obrigado. De 171, que é tipo o dano de encostão aqui de cento. É, de. Metade de 171. E se tiver inimigo perto, ela solta uns projéteis. Eu vou tentar matar a bandeira com isso aqui. É. Cadê? Pelo menos a primeira etapa. Escalho o dupinho. Isso aqui eu acho que atira. Ah, mas tem que ficar apertando. O Rodrigo é bom que ele tem o mouse lá da bonitinha. Tem que ficar clicando, não é bom. Tem que fazer uma mapa pra isso, cadê? Ah, o dinheiro não cai em árvores, bombas. Eu entendi. Atacar e bomba. Eu não sabia nem saber que é dinheiro das árvores, porque eu já tirei todas as minhas. Então, cadê? Essa arma aqui. Essa aqui é uma. Vou gostar muito dessa arma. É a versão, a nova versão daquele que passa bloco, não. Eu usei muito. Só que esse aqui dá incríveis 34. Beleza. Multi-hit e tal, eu gosto. Petzinho. Que é um bichinho que voa. Na verdade é uma plantinha que voa com.
tipo, eu achava sensacional isso aqui, eu tenho que admitir. Ela pegar duas folhas e bater, igual o desenho, mas eu prefiro a estrela do Mario aí. Isso aqui substitui o machado e o martelo. Então é legal. Além de quando você balança ele, você faz barulho mesmo. Mas eu não queria ter feito isso não. Mas tudo bem. Tá com automático, né? Porcaria. Não! Odeio automático, odeio muito automático, podia não ser burro. Podia, não podia? Não, cara! Caraca, droga. Tá aí uma coisa que eu queria que eles mudassem. O automático vai na direção do seu mouse. Custa. Enfim, tá. Agora que eu tirei o automático, eu posso mostrar sem passar rígida. Roda ela aqui, ela faz o barulhinho. Ué. Só faz com o barulho mais barulho quando você fica clicando, é. Ou acertando algo. Enfim, esse troço é raro e eu nunca consegui pegar uma vez só. Deixa eu ver agora. Tá. E mísseis, o lança-mísseis é perigoso, eu acho que ele quebra bloco. Eu não tenho certeza, fora que ele quebra Dimitri também, porque ele me acerta, tudo bem melhor. Com esse míssel aqui ele me acerta. Ah não, tem árvore aqui. Por que eu acerto a árvore? Pulou. Foi lá na... Ah, não acerta não. Se eu acertar um alvo, ele explode automático, mas ele me acerta, eu não quero nem saber quanto eu vou me dar de dano com o explosivo. Porque geralmente era o dobro, no normal. Aí no expert era o triplo, aqui deve ser o quádruplo, então eu vou tomar... Nossa, Deus, não, ou mais, não, valeu. Não, obrigado. Depois eu testo isso aqui em... Nem vou testar isso aqui, eu vou só guardar, só. Eu tô correndo de volta, só posso chegar aqui e falar, falou. Falou. E trazer o Speed Build. Deixa eu já guardar aqui algumas armas da Plantera. Acho que eu realmente não vou utilizar. Vou ser essa aqui. Ah, é raro, mas eu também vou guardar essa aqui. E cadê a outra? Cadê a pistola? Hã? Ah, tá aqui já. Nossa, cego. Tá, tudo bem. Explosivo. Pouco cego, muito cego na verdade. Aqui. Aqui. Não tem local. Isso aqui eu vou colocar lá em cima. Eu tô com uns itens que eu utilizei e são muito bons. Tá, tudo bem. Aqui. Talvez eu leve comigo, tem que ver depois. Esse gancho, como que ele é? Nem lembro. Ele deve ser um monte, né? Três. Quatro. Não, são três, né? Três. Alto, aqui eu acerto. É bem longo. Eu ainda prefiro o meu que é duplo, que eu posso fazer isso aqui, depois pra cá, e depois dali, e aqui, e lá, e pô, e também assim, tipo, yeah! Só que eu errei o time aqui. Enfim. Antigamente eu era melhor nisso, eu não sou tão bom. Vou tentar colocar ali, vou ter que botar lá no. Coisa. Vou botar umas fronteiras, talvez. Aqui tem um spawn perto. Eu queria testar esse troço aqui. Tipo, essas armas eram totalmente ignoráveis. Agora que tem isso aqui de rodar e esse aqui tem o projétil, o Flareon deve ser muito bom, nossa. O Flareon deve ser muito bom. Eu tô falando o nome errado, mas acho que vem lá do que funcionou, deve ser muito bom. Ficar rodando ele assim jogando as coisas. Nossa, ele te protege de projétil, não. Bem que não é tudo, né? Mas. Com a asa, quase. Olha que tem um bulbo por aqui, né? Ia ser bom, né? Assim, tipo, sobre o Google, ele demora meio dia pra spawnar. Eu só não sei se, como o jogo não, lá na não diz, não sei se é meio dia, metade de um dia, ou tipo, noite e dia. Aí, né, fica a critério de quem. Interpretação de texto, né? Parou. O aborígene deu um de dano nela. Aí deu um pouco de tristeza, de verdade. Você sabe, eu vou ver aqui se tem. Tem por aqui. Tem pouco mel, mas ajudou, na real. Lá em cima que não tem. Eu podia ter colocado no fundo. Ah, eu quero deixar isso aqui. Bom, foi. Tá. Opa. Não, tô ficando maluco. Ai.
Mora. Bem que essa era abelha forte. Essa é abelha forte, tá? Não sei. Ai! Vamos pra bandeira! Vai pra bandeira! Eu tô quebrando. Ah, não, tá ficando distante. Tá? Matei por causa da bandeira. Ah. Tô tendo que parar aqui pra achar. Ó, aqui quanto tempo eu tenho? Aqui tem uma hora e meia. Eu podia dar uma parada, eu vou, sei lá, dar uma rolê de leve. Não vou dar uma rolê, nenhum, vou procurar pro mapa. Só que perto do. Onde tem a estátua. Que é o meio do caminho aqui. Já não tem a tartaruga, isso é problemático. É um bulbo, né? Não, calma. Sei que tem um bulbo lá por aqui. Aqui, ó. Sei que tem esse aqui. Esse eu sei que existe, mas nossa, é tão longe. E deu tão errado quando eu tentei voltar de lá. Eu tava tão perto do final, era só ter feito um buraco aqui. Ah, eu vou lá. Aqui eu encontro um pelo caminho. Que eu não visualizei. E só atira também o projétil quando tem inimigo perto. Felizmente. Tem um coração ali, mas. Agora serve só pra vender, então vou ignorar. Cadê? Era aqui? Não, tá nem perto. Pega o mapa, né? Mais fácil. Um bioma de granito ali. Granito? Granito. Eu sempre confundo granito com mármore. Na verdade eu não confundo, mas meu cérebro diz. Olha, me tá confundindo. Quando eu não estou. É, tem um ataque que não é tão rápido. Talvez com o Berserker. Tem um Berserker aqui. Não no lugar daquele, né? Um Berserker talvez seja legal. Parece que aumenta a minha defesa. Isso é legal. 5, eu tirei do escudo. Achei um bulbo mais perto. Vou reclamar não, vou nele. Tocha, né? Não consigo parar a tocha. Ela acho que deu um quadrante pra aparecer também. Por isso que eu tô indo tipo em lugares específicos. Eu já achei um ali em cima, então tem a chance de vir um embaixo. Tem que olhar um. Tem um mapa lá na Wiki que dá uma noção. Deixa eu explicar falando. Elas spawnam geralmente no mesmo lugar, tipo, uma distância fixa de um pro outro. Por exemplo, aquele que eu achei na arena deve ter um. Perto da arena, na saída. É. Talvez seja sucesso, hein? Pena que não tira esse projeto dela. E assim, aí ia ser sucesso mais do mesmo. Melhor passo, ó. Pulou. Nossa. Violência. Isso aqui, nossa, aqui pra parte dos esporos vai ser um negócio bonito, porque não vou tomar esporo. Ó, gostei. Essa é a melhor arma. Já sabia que isso ia ser bom quando eu descobri. Ah. Ela ficou esperando. Obrigado, Plantera. Na verdade acabou o pé dela. Acabou o pé dela. Ok. Não faça isso não. Fica aí de spawn. É capítulo. Tô sem escudo! Parabéns! Esperar toda a animação acabar pra aí sim eu poder trocar. Vamos ver o quão rápido vai conseguir. Eu sei que ela tem uma espada que não veio pra mim, né? Que era só de cara. Que é muito boa também. Atira uns projetos explosivos. Antigamente não era tão boa, agora é boa. Às vezes não era tão boa porque eu sempre tinha a Terra Blade e. A Terra Blade é só mais longe, tem mais utilidade que o percurso e tal. Pá. E também porque chefe você matava com qualquer coisa, você dava uma cabeçada nele que ele morria. Pelo menos pra quem usava os 7 da tartaruga, que nem eu já usava. Eu nem sei se eu vou trocar pro 7 do visor. Eu realmente não sei, eu gostei muito do Falta. Provavelmente vou levar os dois comigo.
Fora que com o meu 7 melee, estou aumentando o dano dessa arma. Também posso soltar pra, né, dar uma porrada nela. Valeu a pena não. Parece que eu perco parte do meu movimento quando eu solto o ataque. Fico preso meio que na animação, talvez. E aquela frente daquela parede. Ah, ela botou o pé pra mais longe. Então valeu, humilde. Não, não tem um, nada. Au. Au. Eu também podia ter colocado uma simples rampinha aqui pra não descer os negócios. Eu tô no... Agora que eu pensei nisso. Não, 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 não. Tá chovendo caqui aí. Caqui? Por que é caqui? Sei lá. Ah, ok. Anda. Desliga esse mapa. Funciona, como eu imaginei. Mas ainda tomo o pé ainda. Aí, farma funciona bem melhor pra farmar ela. Posso ignorar os fotos. Só ficar andando dela. O ruim é que ela acerta pra meio da frente, então demora um pouco mais, talvez. Tá doendo na minha cabeça, cara. Deselegante. E... usar logo, né? Por que eu ficar segurando a poção aqui? Beleza. Muito, muito, muito mais de boa. Talvez não seja muito, muito mais rápido, né? Mas eu posso fazer assim também. Ah! É. Cadê? O que eu faço isso aí? Não sei. A palavra ficou muito mais útil agora. Ignorar os fora, maravilha, que coisa linda. Na verdade, qualquer arma melee batendo aqui é ignorar, só que é um projeto. Então. Terra Blade, por exemplo, seria uma arma ótima por isso aqui. Não precisa ficar indo pra trás, não dá tanto assim. Só. Tá me ferrando, na verdade, mais que ajudando. É que eu tenho outra poção, então tá... ai. Tá demorando uma eternidade. O bom é que quando ela morre, tipo, da boca dela... E é por isso que o cavalo tá aqui. Independente da velocidade que ela pegue, ela não consegue me pegar. Ai. Nossa.
tomando pé dela toda hora. Tá, tudo bem. Chega de frescura. Só tá continuando, né? É, demora mais, né? Não é bom, não. É, demora bem mais. Falou! Podia vir um pet, né? Ah, filho do Macalanga. Trocando onde eu vou botar o pé também. Aê, crítico! Na verdade, não é um crítico. Poxa. Lembra tudo partido cesárea, eu demorava a morrer, cara. Tipo, o chefe, eu não matava, também eu dava pouco dano. Aí o jogo ficava lá, tipo, ah, dois imortais se batendo, tipo, inimigo e eu. E aí, né? O momento crashava. Caraca, já tá respawnando? Na Wiki dizia que não respawnava esse negócio. Aí jogo, aí não, né? É, sei lá. Outra forma, outra arma. É, então, sei lá. É bom que eu vou dar uma olhada depois. Eu vou terminar logo. Só quero ver se dropou. Nossa, dropou o que eu queria. É, talvez, né? Porque eu tava. Ah, eu peguei outro desse. Legal. Legal, né? Legal. Aqui não. Ah, sai daqui, arqueiro. Caraca. Não era nem pra você estar aqui, isso aqui é selva, pô. Só pra ser o bioma lá na caverna. Ô. Beleza. Talvez eu tenha dropado aqui. Ah, dropei, olha só. Que coisa, não. Vi que tinha dropado, não vi nada. Eu vou organizar isso aqui, né? Em off, óbvio. Tá, e o pet novo, master dela é esse aqui, ó. Que é a planta, tipo, a versão planta dela. Depois que você mata a plantera, também libera um pet lá na zoologista. Que eu olhei lá e não tinha comprado, porque eu queria pegar o daqui primeiro, tá? Ficou faltando só a máscara, eu acho. Agora ele tá no meu inventário, não peguei não. Se bem que a máscara é um dropo antigo. Faz tanta relevância. E aí, cara, o imposto como é que tá? Valeu. Que é, o máximo é 9, então você tem que pegar com frequência, tá? Isso aqui. Vamos ver, como é que é esse negócio aqui? Ah, é a plantera mesmo. Aí quando ela, você fica longe, ela vira a versão demoníaca dela. Pô, legal. Maneiro. Enfim, eu ainda prefiro a minha estrela. Pra minha estrela. Ah, aí. Os três pets agora relacionados à plantela. Posso abrir mais um aqui. Eu não vou ter slot, então, né? Deixa eu só. Stack aqui. Veio alguma coisa nova? Não, veio outro desse. E outro gancho. E outro esfora. Esfora sempre vem, né? Esse aqui veio divino. O meu tá normal. O melhor pra ele é Rustless. Que é implacável, acho. O nome aqui. Tipo, literalmente um mago implacável. Summoner implacável. Implacável, ó. Comi ali todas as letras. Todas elas. Mas, né? Melhor que sem bônus algum. É aquele. Beleza. Eu quero mais um gancho desse pra guardar lá. Pra ficar esteticamente mais legal. Isso aqui eu vou vender. E eu não comi isso aqui porque eu esqueci. Sempre, sempre esqueço. Tem que achar. Eu tenho que descobrir quem dropa. E depois achar a pizza, que eu nunca vou esquecer, porque é pizza, eu nunca vou esquecer de comer pizza. Ok. Cadê o... Eu não botei o gancho aqui, não? Ou será que eu vendi o gancho sem... Nossa, será? Aí bateu a dúvida, eu não sei se eu fiz isso. Enfim. Eu não coloquei as lápides lá, vai ficar pro próximo de novo. Ai, ai, ai. Eu podia pôr agora, né? Largar de ser fresco e botar agora, né? Dia. Não sei onde eu enfiei outro HUD. Vai ver, eu até coloquei ele em algum lugar aqui, eu não lembro. Eu vendi. Ou é o mesmo que já tava aqui, eu não vi. Beleza. Tá.
Vou ver o que eu faço com esses itens aqui. A Excalibur tá, provavelmente eu vou tipo, aposentar. Gostei muito desse negócio. Quero jogar concorrente. E cadê? Alguma coisa pra dizer? Não. Tem que fazer um monte desse negócio aqui pra trocar aqui. Pra completar aqui a mural. Vou botar logo a lápis lá. Tem que lembrar o lado. Eu também fiz a arena, o teleporte aqui pra ter um teleporte reto aqui pro cemitério. Tem que tirar aquele flamingo dali que não tem nada a ver flamingo no cemitério. Não, o chão não era pra ter tirado não, mas... Por enquanto eu quero paz aqui. Paz no cemitério é meio errado. Que eu não trouxe. Aí o negócio é burro, né? Para burro. Pronto. Que o meu caderninho das tristezas. Vamos lá. Ficou em maiúsculo. Vai cair em maiúsculo. Tá, ok, não. Ah, não tem como. Nossa. Pode... Ah, beleza. Esqueci que não tem como voltar aqui. Nossa. Como errar tudo? Eles podiam colocar igual, igual, né? A maioria das fontes, mas não, não pode voltar. Tem que apagar se tu errar alguma coisa. Tipo ali, o primeiro L tá minúsculo. Mas caça. É. Próxima. E. Oh. Se bem que o laser da morte não era essa lápis. Droga. Era essa. Droga. Tá certo então. Melhor assim, não sei. Olha a moto passando aí, desculpa aí, não sei se está pegando, mas beleza. Ó, também chegou na minha hora para isso aí. Vamos lá, evitar. Bomba. Mas primeiro ficou minúsculo, né? Cérebro, o cérebro não bateu aqui. E aí tá. Caramba, mas que droga, por que eu tenho uns. Nossa, eu faço automático, não. Era. Thank you.
Beleza. Ficou melhor, não ficou melhor, não sei. Isso aí eu tenho que ver tudo. Aí salva. Alô. Vamos testar a arma. E sou imune a vocês, porque vocês atiram e isso aqui tira o tiro e. Ahahaha. Isso aqui eu encostei em vocês, eu não sou imune. Tem que botar a bandeira deles aqui agora que tá corrupta. Né? Oh, fantasma, olha só, que raro. É porque eu tirei uma. Era uma bandeira. Falta muito. Falta muito. Eu só tenho uma também. Enfim. Nem sei onde está essa bandeira. A residência. Cura nela aqui, se não precisava, mas. Tá bom. Eu vou organizar aqui. Focou faltando a máscara, depois eu vou ficar matando a Pantera, mas esperar voltar bulbos, que eu não preciso ficar correndo atrás deles. Aparece já na arena. Então, ai. Maldito. Nossa, 730! Ok, jogar assim também é muito bom para isso. As armas de massa ficaram meio melhores para isso. Assim, eu tinha que também usar isso aqui em vez do escudo. Aí minha defesa pula para 100? 100? Por que só 100? Ah, eu não dei... Então, pera lá. Antes de eu parar. Eu vou brincar um pouco aqui. Quanto de dinheiro eu tenho? Eu tenho incríveis 22 partidas. Eita, nós. Ok, tá. Matar chefes é lucrativo. Olha essa bandeira aqui. Já tava com a bandeira e não botei. Ok. Tá, tudo bem. E não era a loja. Eu abri a loja pra ver. Que burrice, porque agora mostra aqui também quando você vai encantar o item. Antes não mostrava, agora mostra. Tudo bem, mas já tô terminando aqui também. O que vai rodar mesmo? Ah, é, lembrei. O... Essa. Caraca, número... Graça. Aê! Aí deu sorte lá, e deu sorte. E agora eu tenho um incrível 104 de... Com essa liberação. Eu fico sem o dash e tal, né? Mais defesa. Mais defesa é bom. Enfim. Posso ainda colocar um negócio que aumenta mais 4 à noite. Do vampiro. Bom dia, boa tarde, boa noite, assistindo no futuro. Uma boa tarde pra quem tá assistindo agora, que tem dois pessoas assistindo. Então, uma boa tarde pra vocês dois que estão assistindo. E é isso aí. Fui!